Olá, amigos, como vão vocês? É uma grande honra, um grande prazer poder participar como palestrante num grupo tão seleto de pessoas. Tive a honra de ser convidado pelo nosso grande amigo João a participar do Conaceb. Entendo que é uma iniciativa única, muito importante, uma iniciativa espetacular de nós conseguirmos reunir pessoas com experiências tão distintas, tão próprias, para a gente poder dividir um pouco o que fazemos em cada trecho da nossa jornada, né? Eu fico muito feliz, muito honrado com esse convite. Eu sou o Dr. Luiz Polon, sou cirurgião de coluna já há alguns anos. Pode parecer aí meio agressivo, né? Se você se denominar cirurgião de coluna, uma coisa que já remete às pessoas, já dá aquele frio na espinha, né? Falar que é cirurgião de coluna já remete a dar um frio na espinha. Mas ser um cirurgião de coluna, na essência, não significa necessariamente que você vai a um profissional que vai querer te operar. Não é necessariamente isso que acontece. E isso foi o que me fez pensar nessa especialidade. A cirurgia de coluna, ela é um braço de um tratamento muito mais amplo do que especificamente você virar uma pessoa de costas e abrir a coluna dele e sair colocando lá o bisturi. A coluna é um alicerce, uma parte muito importante do esqueleto. E isso não é por acaso. Existe, de fato, um motivo muito, muito nobre para que essa estrutura esteja presente no nosso corpo. Eu, assim como outras pessoas, acredito que o nosso corpo ele foi milimetricamente planejado. É uma máquina espetacular, na qual acredito que a gente ainda tenha alguns anos aí para conseguir desvendar todos os mistérios que o cercam, né? Eu vinha falando sobre estrutura. Vamos falar um pouquinho sobre um termo técnico, mas de uma maneira bastante informal, de uma maneira bastante, bastante agradável, do que nós estamos falando. A coluna é um tubo de osso. Pensa no sifão da pia da sua casa. Então, a coluna é um tubo de osso. Só que o sifão da pia da sua casa, você tem lá a água que passa dentro. Então, é um tubo móvel e lá passa a água dentro. Aqui, a gente tem uma estrutura tão nobre quanto a água que passa dentro da gente, né? É uma estrutura que sai da nossa cabeça, que sai do nosso crânio e vai para o nosso corpo. E ela é responsável por toda a movimentação e toda a sensibilidade que nós temos do pescoço para baixo. Então, imagino que outros palestrantes nobres, devam falar de outras sensibilidades, né? Outras sensibilidades apuradas que nós temos do pescoço para cima. E vou falar um pouquinho do que acontece com o nosso corpo do pescoço para baixo. Então, eu trouxe aqui a nossa maquete. Para quem me acompanha por aí, a gente brinca que ela me segue. A gente aqui estava até brincando em off que ela é um brinquedinho que eu gosto dele, porque ele representa esquematicamente aquilo que efetivamente acontece. Então, aqui a gente tem uma maquete da nossa coluna vertebral como um todo. Essa parte mais alta é o nosso crânio, a nossa nuca, coluna cervical, coluna dorsal, coluna lombar, e essa região embaixo, a coluna sacral, e aqui a nossa bacia. Então, percebam que ela é, na verdade, um tubo, porque aonde vocês estão vendo essas estruturas em amarelo são os nervinhos que emergem da medula, que é o nosso nervo principal. Entre os nossos ossos, na parte da frente, a gente tem essas bolachinhas recheadas, tão famosas, que são os tais dos discos. O pessoal brinca que agora não é mais disco, é CD, mas são discos. São nada mais do que bolachinhas recheadas, amortecedores que nós temos. A gente já vai voltar no assunto de por que nós temos amortecedores, né? E
na região posterior, na parte de trás, agora eu estou virando o nosso esqueleto de costa, aí a gente tem as espinhas, essas escamas de peixe, né? E as nossas juntinhas, os nossos joelhinhos que vão entre as vértebras. Por que que eu disse no começo que é uma estrutura muito nobre, muito diferente das nossas outras articulações? Porque ela existe para proteger uma estrutura nobre. Então, é uma estrutura que existe para proteger uma outra mais nobre. É um alicerce. Quando você faz uma casa, você precisa de um alicerce. Esse alicerce tem que estar muito bem postado, muito bem posicionado para que essa casa dure. E a nossa coluna é mais ou menos isso, né? É um alicerce, é uma posição. Você se posta, você se projeta. E aí é onde começam a acontecer os nossos problemas. Se você, por qualquer motivo, por qualquer da sua natureza, você tem uma atitude de se projetar de uma forma diferente do que a nossa coluna foi projetada, opa, você tem aí o início de problemas. Nós sabemos hoje, organicamente, que mais de 80% das pessoas, em algum momento da vida, têm ou terão dor nas costas. Olha que informação absurda. 80% das pessoas, em algum momento da vida, ou vão ter dor em algum ponto desse arcabouço ósseo que a gente está chamando de coluna vertebral. Ora, se é uma doença tão prevalente, se é uma doença tão frequente, é uma epidemia. Nós estamos falando de uma epidemia postural. Olha que loucura. Será que nós, efetivamente, estamos sabendo nos postar? Será que a gente está conseguindo se postar da maneira na qual o nosso corpo foi desenvolvido? Eu acho que a linha do nosso bate-papo hoje é por aí. Não vou falar mais nada sobre termos técnicos, sobre termos cirúrgicos, sobre o que é uma doença, sobre hérnia de disco, sobre tumor, sobre fratura. Não é o nosso foco aqui, né? O nosso foco aqui é entender por que que as pessoas, numa quantidade tão grande da população, têm dor nas costas. Por que que as pessoas adquirem doenças degenerativas de uma maneira tão exuberante? Será que culturalmente, será que ergonomicamente, será que do seu ponto de vista de sentimento, será que a gente está conseguindo se postar? Eu estava aqui em off conversando com nossos amigos aqui e citei um livro que ele é um livro meu de cabeceira. Ele é um livro que cita circunstâncias sobre determinadas doenças. Primeiro ele fala sobre as causas técnicas, as questões médicas. Então gostei do começo do livro porque ele me parecia um livro acadêmico. Mas depois ele veio me falando sobre o que significa tais doenças. Então vou dar aqui um exemplo meu pessoal sobre uma questão de cólica de rim que eu vinha falando aqui. Eu tenho lá minhas cólicas de rim por minhas pedras no rim. O que será que significa aquelas pedras no rim? As pedras no rim significa que ter uma cólica significa que eu quero expulsar aquelas pedras por algum motivo. Eu tenho que expulsar pedras do meu sapato, tenho que tirar. São pedras do meu sapato que eu estou tentando jogar fora. E a dor na coluna? Por que que as pessoas têm dor na coluna? Por que que tanta gente tem dor na coluna? O livro cita, entre outras situações, de que quem tem dor nas costas quer carregar o mundo nas costas. Olha que coisa interessante. Então, nós já sabemos que muita gente tem dor nas costas em algum momento na vida. Agora, existe aí essa linguagem de se entender que se você tem uma dor na coluna, é porque você carrega o mundo nas costas. Então, vamos pensar. Uma pessoa que toma uma batida no braço, se ele tomar uma martelada no braço, ele toma uma martelada no braço e faz assim. Ele se defende da martelada no braço. A mesma coisa acontece com a coluna. Se você começa a ter uma dor nas costas, você faz assim. Você vai ficando uma pessoa mais introspecta.
Você vai ficando uma pessoa mais contida. E essa atitude de contenção, pronto, acabei de mostrar, vou até me colocar em perfil aqui, acabei de me colocar numa atitude postural completamente ruim. A gente chama isso de dorso curvo postural. Tô falando de uma projeção mecânica de inclinar o tronco para frente. Então, olha como uma atitude postural de um peso de um fardo pode te levar organicamente a uma degeneração na coluna. Pensa, se esse corpo, se essa estrutura foi projetada para permanecer nessa atitude e você se projeta para frente, esses ossos não foram projetados para ficar assim. Então, eles vão ficar assim. E aí começa a ter um desgaste aqui. Para eu não cair para frente, o que acontece com a outra parte da coluna? Entorta para trás. Eu jogo o bumbum para trás. Então veja como uma atitude em qualquer momento da sua jornada, não é? Não é no começo nem no fim. É a jornada. Em qualquer momento da sua jornada, se você resolve ter uma atitude de projeção do seu tronco para frente, pronto, você já caiu no meio dos 80%. E isso parece uma coisa incomum, mas eu vejo todo dia no consultório, num consultório de um cirurgião de coluna, de um cara que vê isso todo dia. Então, o que a gente começou a abordar em parceria com outros profissionais, na qual eu tenho a honra também de coordenar? Equipe multidisciplinar. Então, eu tenho lá educador físico, fisioterapeuta, terapeuta ocupacional, RPGista, agora a gente vem com atividades manuais, com terapias manuais, eu tenho professor de yoga, ok. Então, todos esses terapeutas que fazem parte de um grupo multidisciplinar, nós começamos a atuar em todos os lados da dor das costas, inclusive da dor não orgânica. Um sem número de pacientes nos procuram entendendo ter um problema orgânico na coluna. Eu tenho que ter alguma coisa na coluna. Não é possível que eu não tenha nada na coluna. Eu já passei em vários hospitais, já fiz um monte de exame e todo mundo fala que os meus exames estão normais. Doutor, como é que pode os meus exames estar normais e eu tenho uma dor incurável, intratável? E talvez até pelo cotidiano da sociedade médica, das coisas como elas são, muitas vezes o profissional acaba esquecendo ou não observando o comportamento do paciente quando ele entra no consultório. Quando ele entra no consultório, muitas vezes, quando você vai cumprimentar ele na porta do consultório, você já percebe se ele está se projetando para frente ou não. Então, a atitude da pessoa em se postar pode sim ser o agente causal da dor. E veja bem, essa atitude promove sim organicamente alterações enzimáticas, liberações químicas, atrofia, contratura da musculatura paravertebral, né? Encurtamento da musculatura paravertebral. Quer dizer, eu estou falando de uma atitude ruim que desencadeia uma alteração clínica real. Você pode fazer o exame de imagem que você quiser. Você pode fazer um raio-x, você pode fazer uma tomografia, uma ressonância magnética, virar o paciente do avesso. Você não consegue identificar reações químicas em exames de imagem. Não é possível. E se isso não for explicado de uma maneira simples para aquele paciente que possivelmente não vem bem, ele certamente tem uma chance de não entender aquilo e ele vai sair do seu consultório. Olha, pronto, é mais um médico que diz que eu não tenho nada. Isso é muito comum, isso a gente vê. Então, esse braço da multidisciplinaridade do tratamento é um braço ainda pequeno, infelizmente, é um braço pequeno, mas que nós temos procurado trabalhar e nós temos procurado estimular e divulgar. Porque eu não tenho dúvida que é a vanguarda. Eu acho que nós vamos estar dando um passo muito grande em relação ao real tratamento da dor nas costas.
independente do que o paciente efetivamente tenha. Ele pode ter uma doença degenerativa grave, ele pode ter fraturas por doenças metabólicas, ele pode ter tumores na coluna, não importa. Claro que o que eu quero deixar claro aqui é que nós não podemos deixar de lado o tratamento alopata, o tratamento como ele deve ser feito, não é isso que eu estou dizendo. Estou dizendo que a base do tratamento tem que ser a identificação da pessoa, fazer com que aquela pessoa entre nele e entenda por que ele é portador de uma dor nas costas. Será que efetivamente ele não está querendo carregar o mundo nas costas? E se ele estiver querendo carregar o mundo nas costas, mesmo ele tendo uma doença orgânica, se ele se permitir não carregar mais o mundo nas costas, o quanto de dor vai sobrar dele? O quanto de dor nós efetivamente vamos precisar tratar? O quanto de dor poderá ser tratado com atividades muito mais simples e menos agressivas do que a pura e simples administração de um comprimido, ou de uma medicação qualquer, ou de uma internação, ou de um ato cirúrgico? O que a gente precisa entender de uma maneira mais clara é que a coluna vertebral, ela é o tronco, ela é o que segura o corpo, ela é o que faz o corpo se sustentar e é o que faz o nosso corpo sentir. Vou falar para vocês uma coisa importante para vocês entenderem. Vamos imaginar, fechem os olhos, vocês todos aí que estão nos acompanhando, fechem os olhos por um segundo e imaginem a seguinte situação. Alguém está colocando uma agulha, nesse exato momento, no seu dedão do pé. Atenção, 1, 2, 3. Tomou uma agulha no dedão do pé. Vocês sentiram o dedão do pé. Todos sentiram a agulhada no dedão do pé. Por que? Se o olho está fechado, como é que funciona essa história do olho estar fechado? Você não sabe que aquilo é uma agulha e você identificou praticamente, imediatamente, que aquilo é uma agulha. Por que que isso funciona? E por que que eu estou falando isso? Nós precisamos identificar aonde é que pode estar doendo e por que que pode estar doendo em qualquer parte do seu corpo e aonde que a coluna entra nisso. É assim. Quando você toma uma picada no dedão do pé, tem um nervinho lá aonde ele tomou a picada. Tem um nervinho, uma boquinha de um nervinho microscópico e esse nervinho recebeu esta informação. Recebeu uma informação. Tum. Esta informação sai desse nervinho do dedão do pé, nervinho pequeno, e corre do dedo do pé para o pé, sobe para o tornozelo, para um nervo já um pouco maior, do tornozelo sobe para o joelho, já para um nervo um pouquinho mais calibroso, vai chegando, passa por trás do bumbum e entra em um desses nervos aqui. E aí ele saiu de fora da coluna e entrou em um desses nervos aqui. Importa qual é. Aí ele entrou lá e foi lá para dentro da medula. E aí ele subiu, marginal Tietê, até lá no coco. E aí lá no nosso coco, em algum lugar, vai num arquivo, fuça, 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 o que é isso? Opa, isso aqui é uma agulha. Tá doendo. Vamos tirar essa agulha daí. Vamos tirar esse pé daí. Aí, sai do coco, recebe uma informação de que é uma agulha, de que tá doendo e que eu preciso tirar esse dedo de lá. Tudo isso numa fração muito grande, de segundos. Uma coisa absurda, milésimos de segundo. Volta pela a Lapa Penha, vai para Penha Lapa, volta, sai no mesmo nervinho, só que numa via de volta, e vai para um nervo maior, depois para um nervo menor, e aí quando ele chega num grupo de nervos, ele comanda um grupo de músculos, que comanda um grupo de ossos, a tirar a sua perna toda do lugar. Isso é o que chamamos de reflexo. É uma coisa tão rápida, tão extraordinariamente rápida, que parece que é simultâneo, mas não é simultâneo.
É uma coisa muito rápida, mas ela não é simultânea. Por que que eu contei essa historiazinha toda? Para entender o seguinte. Quando você tem uma dorzinha no dedão do pé, ela pode ser por um problema na coluna. Ela pode ser porque também você está se projetando de uma maneira ruim. Tem algum nervinho pressionado aqui na coluna ou um nervinho pressionado lá no dedão do pé. Então, a questão postural que eu estou batendo nessa tecla durante um período grande aqui é para mostrar que tudo que acontece do nosso pescoço para baixo, todos esses nervos são responsáveis por mantermos a nossa sensibilidade e a nossa movimentação correta. E se projetar de uma maneira incorreta pode ocasionar dores que parecem verdadeiros enigmas. Enigmas. Eu tenho uma dor no dedão no pé. Não é possível, não tenho nada no pé, não bati o pé. Tenho uma dor no joelho, que vem, não sei de onde, já examinei o joelho, já fiz, não bati esse joelho. Ele não incha, não acontece nada e eu tenho uma dor no joelho. Eu tenho uma dor ao repouso na mão, né? Uma coisa impressionante. Vem do nada, vai do nada. Comecem a prestar atenção se durante todo o seu período do dia a dia, você efetivamente pensa nas atitudes que você toma em relação ao seu corpo, ao seu tronco. Se você se porta no seu trabalho, em casa, quando você está sorrindo, quando você está chorando, quando você está brigando, se você efetivamente, quando você está mal-humorado, se quando você está preocupado com alguma coisa, porque quando você está mais preocupado com alguma coisa, no final do dia, aquele dia parece que não teve fim, foi o pior dia que já aconteceu para você. Aquele dia foi um dia interminável, ele não acaba aquele dia. Perceba que no final daquele dia, você está derrubado. Você se parece uma pessoa vampirizada, você está assim, ó, né? E esta atitude em se projetar para frente, ela é uma atitude que pode efetivamente começar a comprimir estruturas nervosas que podem te ocasionar dor, que você vai sentir uma semana depois, que você vai sentir um mês depois, um ano depois, e você não se atenta para isso. Outra coisa importante que a gente às vezes esquece de mencionar é o seguinte. Se eu martelar o dedão do pé de uma pessoa que está aqui no consultório agora, que está ansioso, que está aguardando um diagnóstico, que está nervoso ou preocupado com alguma confirmação de alguma doença, ou que veio para procurar um auxílio, se eu martelar o dedão do pé dele, ele vai sentir muita dor e vai querer me xingar, né? Porém, se ele resolver apostar na Mega Sena, e na hora que ele ganhar na Mega Sena, no bilhete premiado, ele está lá comemorando e topar o dedão do pé dele na cadeira, comemorando um bilhete premiado da Mega Sena, ele vai ter uma batida no dedão do pé dele na mesma intensidade e no mesmo lugar que eu bati. Mas ele não vai nem lembrar que o dedão do pé existe. Não é verdade? Por que que isso acontece? Todo mundo sabe que o que eu falei agora acontece, mas ninguém sabe por que que isso acontece, não é? Alguém ganhou aí o bilhete da Mega Sena? Se tiver, por favor, não esqueça dos amigos, a gente está à disposição, não é? Mas por que que isso acontece? Isso acontece porque o limiar de dor das pessoas varia de acordo com a sua característica e o seu estado físico e emocional. Simples. Isso está escrito e muito bem descrito na literatura médica acadêmica. Liberação de substâncias químicas. Não há controvérsia nisso que eu estou falando. Isso é muito bem documentado. Então, o nosso estado emocional, nosso estado de sentimento, ele é absolutamente conectado com a intensidade da nossa dor.
Nós sabemos que existem pessoas que sentem a agulha mais do que outras. Isso é inerente àquela pessoa. Ok. Agora, independente disso, o estado atual daquela pessoa influencia diretamente no seu quadro clínico. Recebi aqui, há alguns dias, um paciente que me emocionou, porque ele veio de longe só para passar em consulta. Eu me senti lisonjeado, me senti honrado. Na verdade, a filha dele veio trazê-lo, porque me viu em alguma entrevista, enfim, e entendeu, talvez por uma empatia pela tela, pelo que eu falei, entendeu que eu poderia ajudá-lo. Trata-se de um senhor com 60, 65 anos de idade, um senhor que tem, sim, uma patologia orgânica na coluna lombar, e ele é um funcionário de uma prefeitura pequena, do interior de um outro estado, que não é o estado de São Paulo, é o estado de Minas Gerais. E em virtude dele ter uma incapacidade funcional, ele não consegue executar atividades nas quais ele efetivamente foi contratado, que é pedreiro, ele foi colocado meio à margem na prefeitura. Então foi colocado lá: você não pode trabalhar como pedreiro, então agora você vai trabalhar como gari. Olha só que bela promoção que esse pobre homem teve, né? No entanto, a filha veio com toda a esperança do mundo, achando que não, nós vamos encontrar um tratamento para ele, porque ele está muito deprimido, porque a prefeitura ou está tratando de uma maneira incompatível com a sua capacidade. Tá? Então, veja bem, ele veio a um cirurgião de coluna, ele veio a um especialista para fazer um tratamento físico do que está acontecendo com a coluna dele, para ele conseguir voltar a ser pedreiro, ou enfim, não sei exatamente o que ele esperava do tratamento. Né? Por que que essa consulta foi interessante? O mais legal é que essa consulta foi há 2, 3 dias, então eu estou conseguindo passar essa informação com bastante nitidez, porque ela está muito, muito recente para mim. Né? Perguntei assim para ele: o que o senhor espera do tratamento? O que que o senhor deseja do tratamento? Como assim, doutor? Ué, o que o senhor deseja? Se pegar um menino de 17 anos, de 14, 15, 20 anos, perguntar para ele o que ele deseja do tratamento, ele vai querer jogar bola. Jogar bola. Tem 10, 12, 15 anos, 20 anos. Então, o que espera um senhor de 63 anos? O que ele espera? Ele espera poder ser pedreiro? Ele espera poder ser gari? Ele espera poder trabalhar com dignidade, defender o ganha-pão dele de uma maneira digna, como certamente ele sempre fez? O que é que ele espera do tratamento? O que é que se espera do tratamento? Às vezes as pessoas não perguntam. O que é que o senhor espera do tratamento? O que é que o senhor está projetando em vir aqui numa consulta? O senhor está projetando ser operado? E o senhor acha que uma cirurgia de coluna, por mais bem sucedida que ela seja, poderá devolvê-lo aos 62, 63 anos a uma atividade de pedreiro numa prefeitura do interior? O que é que o senhor deseja? Não, eu desejo me ver livre da dor. Ele quer se ver livre da dor dele. Ele não deseja trabalhar como gari ou como pedreiro, porque a qualidade de vida dele não é mais para aquilo. Ele deseja ser entendido como portador de um problema, ser reconhecido como portador de um problema e ser tratado com dignidade daquele problema e ser colocado numa circunstância onde ele consiga, sim, continuar a exercer uma atividade profissional digna, sem dor. Você pegar uma pessoa com 80 anos de idade e falar assim para ela: o que a senhora deseja da coluna, Dona Maria? A senhora deseja ir na padaria e voltar com o seu pão, com o seu leite e não ter dor? Ótimo, você não pode, ela não vai desejar jogar bola. Então, nós temos que ouvir mais os pacientes. Nós temos que entender mais o que o paciente deseja quando ele entra no consultório. Isso não é uma fórmula
de bolo, uma receita de bolo. Todo mundo que vem aqui, você coloca uma imagem, ele tem uma doença de disco compressivo, vou abrir, vou operar e ele vai ficar bom. Este senhor foi emblemático porque ele é extremamente depressivo. Ele se encontra extremamente deprimido. E por que foi emblemática a consulta? Porque eu conversei com ele pouquíssimo sobre a doença. Eu vi a doença na hora, eu vi os exames, ele trouxe os exames. Nós conversamos pouquíssimo sobre a doença. Falou: olha, nós vamos fazer o seguinte, nós vamos colocar uma cinta, o senhor vai fazer um tratamento com uma cinta, só que é o seguinte, nós vamos começar a se falar, nós vamos começar a se ver, nós vamos começar a conversar, e eu preciso que o senhor levante essa cabeça. Ah, mas o senhor precisa de um fisioterapeuta? Não, ele precisa de um psicólogo. Ele precisa ser visto melhor pela sociedade. E aí nós vamos descobrir, no final, o quanto sobra da dor real, orgânica, o quanto que aquele problema da coluna, o físico que ele efetivamente tem, numa escala de 0 a 10, o quanto vai sobrar da dor dele. Eu tenho convicção, estou empenhado, vou trabalhar pessoalmente no caso dele, mesmo à distância, estou empenhado e tenho certeza que a dor dele, orgânica, não será suficiente para que a qualidade de vida dele permaneça ruim. Então eu imagino que ele, no momento em que ele se sentir melhor, no momento em que ele se sentir mais útil, certamente a qualidade de vida dele vai estar melhor. E não necessariamente nós vamos estar falando sobre uma cirurgia. Agora, eu não gostaria de dizer aqui que operar não presta, não é isso que eu quero dizer. Se necessário for, talvez ele possa pensar mesmo numa cirurgia, porque ele pode ter uma necessidade cirúrgica, por que não? Vamos ver o quanto que sobra da dor dele, se ele parar de entrar no consultório assim como ele entrou. Eu lembrei desse caso pela maneira com que eu abordei no consultório, pela maneira com que a filha dele, no final da consulta, se emocionou em falar: olha, doutor, eu nunca pude imaginar que a gente viria de tão longe e nós íamos conversar tão pouco sobre uma doença com um especialista. Mas que eu não imaginei que uma consulta pudesse ser tão válida nesse sentido. Me emocionou porque, apesar de não termos entrado num assunto tão técnico, eu tenho convicção de que efetivamente o papel de orientador foi desempenhado. Isso me enche de gratidão por ter podido ter essa orientação, que certamente ela veio a partir do momento que ele entrou no consultório. Eu falei: esse paciente ele não vai precisar agora dessa questão tão física. Ele precisa ser orientado de que há outras circunstâncias na vida dele que precisam ser tratadas. Ele é um arrimo de família, ele está com dificuldade enorme de sustentar o mundo nas costas. Ele não está conseguindo sustentar o mundo nas costas. E ele, com toda a simplicidade como ele é, ele ficou extremamente agradecido. Recebi uma mensagem no dia seguinte: doutor, olha, é impressionante, mas sem nenhum tipo de medicação, essa noite ele dormiu como ele não tinha dormido em todas as outras noites, desde que ele está aqui, veio passar as férias aqui em São Paulo e vai ficar aqui. Então, assim, ele teve uma noite de sono onde talvez ele tenha se sentido apoiado, abraçado. E nós não estamos falando em nada mais do que apenas dizer: olha, não carregue o mundo nas costas. Não deseje necessariamente continuar atuando em atividades onde talvez você não tenha mais possibilidade de fazer. É dar ao corpo aquilo que o corpo está dando pra gente. O nosso corpo conversa com a gente que às vezes não dá atenção, a gente não ouve. Existe essa questão de nós não nos ouvirmos, de nós sermos muito imediatistas, imaginarmos que uma dor não pode durar o dia todo, não pode durar uma semana, não pode durar um mês, de repente, é o tempo daquela dor te mostrar o que efetivamente está acontecendo. Existem classificações técnicas de dor, quer dizer, uma dor
de até 3 semanas, é uma dor considerada como uma dor aguda. De 3 a 6 semanas, uma dor moderada, e a partir de 6 semanas é uma dor crônica. Né? Cada dor tem o seu momento. Né? Então, nós precisamos saber interpretar o que cada dor significa no nosso corpo. Né? Então, gente, eu enfatizo, afirmo e corroboro a ideia de que nós somos um todo. E a coluna vertebral, ela me foi colocada como objeto de trabalho na vida, e também não é por acaso. Né? Talvez eu também, em algum momento da minha vida, tenha entendido que eu carregava o mundo nas costas. Né? Também tenho minhas dores nas costas de vez em quando, não imagine que eu não tenho, porque eu tenho sim. Né? Mas o que eu quero, o que eu quero afirmar aqui e assegurar a todos é que, se nós não cuidarmos da nossa postura de ser, nossa postura de agir, teremos dor nas costas. Estaremos junto com esses 80% da população. Gostaria muito que estivéssemos iniciando aqui, de estarmos iniciando uma briga contra essa porcentagem. Vamos derrubar essa porcentagem, vamos acabar com essa porcentagem. Vamos fazer com que as pessoas melhorem o seu padrão postural, cada vez mais, seu padrão postural físico e emocional, para que a dor do tronco, né, não seja mais a dor relacionada com carregar o mundo nas costas. Esse é o meu recado, espero não ter sido muito, muito cansativo. Agradeço, é uma honra para mim ter participado de um grupo tão seleto de pessoas. É uma honra poder entrar aí na casa de cada um de vocês, no celular de cada um de vocês. E espero ter podido passar uma experiência. Existem muitas coisas em andamento, a gente vem estudando muitas coisas. Contamos com a colaboração e a paciência de pessoas que às vezes não têm a paciência, pacientes que não têm a paciência necessária para entender o que são as dores do corpo. Muitas vezes a dor, o tratamento não tem a velocidade que nós gostaríamos, né? Espero ter podido passar um pouquinho da nossa experiência. Muito obrigado ao convite, às pessoas que nos assistiram, e conto com vocês. Um abraço.